os mestres, né? Porque todos, todos morreram. Chamavam Lula, Eliseu, Marçal e Doutor, dançando todos quatro, que eram na tamborim. Cada tamborim tinha uma linguagem diferente, que eu vou mostrar agora. Primeiro tamborim. Sarará com o japonês não vai dar certo. Então esse aqui, ó. Esse aqui que nos pega. Aí você tem que tocar assim pra trás, né? E não rola emoção, né? Aí geralmente, isso daqui eu dispenso, né? E é muito bonito esse naipe, né? Tocar, bonito pra caramba. Há pouco tempo fui gravar com um arranjador aí, para Catur e Catur, um arranjador de grupo vocal. Os caras não gostam de nada, né?